Fala galera, beleza? Aqui é o Matheus Palinha, trazendo mais um vídeo para vocês aí. Hoje o nosso vídeo vai ser um vídeo de treinamento, cara. A gente vai fazer aqui um treino super bacana, em espaço reduzido, trabalhar o drible, condução, controle de bola, então vai ser show. Então fica comigo até o final, beleza? Mas antes da gente começar, eu queria falar com vocês a respeito da Footcrack. Vou deixar o link aqui na descrição, então se você ainda não conhece, meu curso online aí para você poder treinar em casa aí, de centenas de exercícios, cara, para você poder melhorar o seu drible, a sua performance técnica. Cara, você vai destruir no futebol que você for jogar, tenho certeza disso. Então não deixa de clicar no link aqui e venha conhecer meu curso da Footcrack Treinamento de Futebol. Beleza? Fechou? E se você também já conhece, clica aqui e vem treinar comigo. Vambora, cara. E é nóis, hein? Bora! Galera, então vamos lá para o exercício seguinte, hein? Eu vou utilizar aqui uma bola, beleza? Vou usar dois cones aqui. Os cones estão coloridos aqui, mas você pode usar o que você tiver em casa, tá bom? Dois cones laranjas. Eu coloquei aqui quatro cones amarelos, onde a gente vai estar trabalhando o drible. E aqui, ó, mais à frente, eu coloquei quatro cones azuis, que seriam os chapéuzinhos chineses também, né? Os pratinhos que a gente chama. Então, vamos lá. Como que funciona? Eu vou iniciar aqui, eu vou fazer um movimento em 8 aqui, ó, trabalhando controle de bola. Você pode estar usando as duas pernas, não tem problema. Assim que você fizer o 8, eu já saio. E aí vou fazer aqui um drible, a pedalada, e dou o toque no meio dos dois cones. E aí já inicio aqui uma condução usando os dois lados do pé e volto para o início. Voltei para o início, vou de novo e agora eu vou fazer o drible para o outro lado. Certo? Ó, finalizei o 8, cheguei aqui, ó, pedala com a esquerda, corta com a direita, mesma coisa. E aí inicio aqui, procura fazer em alta intensidade e volta para o início, certo? Se você estiver bem e quiser fazer 4 sequências de uma vez, faça. Se quiser fazer só 2, igual eu fiz aqui, mas fazer ela em alta intensidade, tá ótimo, beleza? E aí você vai dando sequência no exercício. Descansa, faz, fechou? Bora para os exemplos aqui para vocês verem. Vamos lá. É isso aí, galera. Fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Galera, treina bastante. Esse exercício dá para fazer em espaço reduzido aí. Tem certeza que dá para fazer na garagem aí da sua casa ou num espaço maiorzinho um pouquinho. Cara, mete bronca aí, se adapta aí. Não precisa usar os materiais que eu usei aqui. Você pode usar garrafa PET, chinelo. Fica à vontade, cara. E treina. O importante é treinar para se evoluir sempre, beleza? E não esqueça, hein? Link da Footcrack tá aqui, se você quiser treinar comigo aí, um treinamento bacana, programadinho aí, cara, com a planilha e tudo. Cara, tá na hora, clica no link e só vem, beleza? Valeu, é nóis!